O melhor dia da semana chegou, meu povo! É dia de sexta hoje e começa mais um Drops PDC com notícias da UFRN e dos seus centros acadêmicos. O Concep aprovou o curso técnico em cuidado de idosos com a possibilidade de ofertar 40 vagas anualmente. E o objetivo da UFRN é formar profissionais capazes de auxiliar nos cuidados com a saúde, além de melhorar a qualidade de vida dessas pessoas. Então fiquem atentos que o edital deve sair em breve. A reitoria começou a discutir com os diretores dos centros, institutos e unidades acadêmicas a preparação para o ano letivo de 2022. Há muita expectativa, inclusive do comitê científico, para um retorno presencial, levando em consideração, é claro, o cenário atual local. Então, galera, se vacinem e se cuidem para voltarmos em breve. E vamos de mensagem especial agora, né? E hoje é com ele. Bom, pessoal, em nome da equipe de operações da TV Universitária, quero desejar um ótimo fim de ano para todos vocês, né? Agradecer o apoio de sempre e, claro, um ótimo Feliz Natal, um ano novo repleto de realizações e que a gente possa realizar todos os nossos desejos, nossos objetivos em 2022. Então, um abraço de todos aqui da TV Universitária. E faltam 12 dias para o recesso começar, mas o Drops PDC volta na segunda. Até lá e vamos aproveitar o fim de semana, meu povo!